Se, se você tiver consciência, você já vai saber que você vai por, pelo caminho A, pelo caminho B pelo caminho C. Caminho A: fundo de índice, acabou, tranquilo, balanceamento dinâmico, isso, vida que segue, acabou, desliga o YouTube, nunca mais entre nada de finanças e a gente se encontra daqui 20 anos. E você, daqui 20 anos, me pague uma cerveja, só isso, tá bom? É, caminho 2 sou investidor defensivo, mas quero ter as empresas. Então, vou estabelecer um critério lá, como ele definiu os critérios do investidor defensivo no livro, eu vou definir outros, agregar um, ou uma, um adicionalmente, ou tirar. Ok? Caminho 3, eu vou ser um investidor empreendedor. Vou, vou me colocar muito aqui nos estudos. Aí é o seguinte, se você optar pelo caminho 3, você também não vai ver isso em nada desses conteúdos de YouTube, que não, você vai ter que se dedicar ao seu aprendizado, você vai ter que começar a ler essa quantidade de livro aqui, um desse por semana, pelo menos. Você vai começar a ter se dedicar a ler balanço.